todos vão ficar ali para que a gente possa resolver o vídeo nesta reunião. Logo após, convidou a vereadora Nama Carneiro Cavalcante para fazer a leitura de um trecho bíblico.
O Senhor é meu pastor e nada me faltará na abertura dos trabalhos. Em seguida, autorizou o primeiro secretário a fazer a leitura da ata da 4ª sessão ordinária realizada no dia 12 de fevereiro de 2019, que foi aprovada por unanimidade dos presentes. Dando sequência à sessão, o senhor presidente informou a todos o ato das comissões permanentes, e a que irá demorar muito, depois esperar para que todos os vereadores estejam presentes. Comunicou que as comissões permanentes ficaram compostas da seguinte forma. Comissão de Finanças e Orçamento. Presidente, João Paulo de Souza Macedo. Relator, João Carlos Ribeiro Silva e membro José Ronaldo Maximino de Souza. Comissão de Justiça e Redação. Presidente, Ivan Cassimiro de Santos. Relator, João Carlos Ribeiro Silva e membro Delma Carneiro Cavalcante. Comissão de Obras e Serviços Públicos. Presidente, Jorge Eduardo Mauro da Silva. Relator, Vanilo Nó da Silva e membro Francisco de Santos Júnior. Comissão. Ato em discussão. Eu queria colocar um intento, eu não sei se eu ouvi mal. Aí eu me disse que ele chamava a mãe. Não, ele me chamava de mãe. Entendeu? Não era ele chamava a mãe dele, era esse amigo meu. Ele me chamava de mãe. E quando eu trazia os alunos à noite, no ombro de cantina, ele chamou a mãe. Obrigada. Ato em discussão. Sem discussão. Bom, ata aprovada por unanimidade dos presentes. Com sequência, agora vamos iniciar o expediente do dia. Pessoal, primeiro secretário, faça a leitura do expediente. Requerimento número 1/2019, autor, Tribunal da Silva, assunto, solicita reforma e ampliação do tanque nos circulares. Senhor Presidente, requer a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvir o plenário, discutir e aprovar, que seja formulada pelo chefe do Poder Executivo Municipal, senhor João Francisco Batista de Albuquerque, no sentido do peso providencial, junto à Secretaria de Infraestrutura, a reforma e ampliação do tanque nos circulares. Justificativa. Como a chita pia é uma área muito seca e de muita carência, e de uma carência enorme, se faz necessário esta reforma e ampliação, pois, como a estiagem é muito grande, as pessoas dessa região podem necessitar de um reservatório de água para as suas necessidades. Espero contar com a compreensão dos novos vereadores de casa e da sensibilidade do senhor prefeito neste clima. Sala das sessões, 6 de fevereiro de 2019, Vanildo Nó da Silva, vereador. Requerimento número 2/2019, autor, Vanildo Nó da Silva, assunto, solicito uma quadra de esporte para a Chita Pia. Senhor Presidente, requer a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvir o plenário, discutido e aprovado, que seja formulada pelo chefe do Poder Executivo Municipal, senhor João Francisco Batista de Albuquerque, no sentido do peso providencial da Secretaria de Infraestrutura, a construção de uma quadra de esporte no fim de Chita Pia. Justificativo. A região de Chita Pia é um local que fica muito afastado do distrito de nossa cidade. E, por ser uma área castigada pelo centro, acredito que uma quadra de esporte seria beneficiar esta cidade como uma área de lazer, que tem mais de 1.200 habitantes e beneficiar também grupos escolares que existem naquela região. Espero contar com a compreensão dos novos vereadores desta casa e da sensibilidade do senhor prefeito neste pleno. Sala das sessões, 6 de fevereiro de 2019, Vanildo Nó da Silva, vereador. Requerimento número 5/2019, autor, Juiz Francisco Santos Neto, assunto, solicita a criação do PROCON Municipal. Senhor Presidente, requer a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvir o plenário discutido e aprovado, que seja convocada pelo chefe do Poder Executivo Municipal, senhor João Francisco Batista de Albuquerque, no sentido do mesmo providenciar a criação do PROCON Municipal. Justificativas. Sabemos que o PROCON, Programa de Defesa do Consumidor, é um órgão administrativo público que visa assegurar a proteção e a defesa do consumidor em assuntos relativos às relações de consumo, tentando assegurar e buscar o equilíbrio entre consumidores e fornecedores de produtos e serviços. Nesse sentido, acredito que um órgão administrativo como o PROCON deve ser criado em nossa cidade para orientar nossa população quanto aos direitos dos consumidores, receber e registrar reclamações dos mesmos quanto a produtos e serviços, servindo como mais uma via de intermediação entre o consumidor.
na busca de um acordo para a solução dos problemas e também desafogar o Ministério Público local. Espero contar com a compreensão dos novos vereadores desta casa e da sensibilidade do senhor prefeito neste pleno. Sala das sessões, 19 de fevereiro de 2019, Luiz Francisco Santos Neto, presidente. Projeto de Lei nº 4 de 2019. Reajuste o valor das diárias fixas na Lei 475 de 97 e alterados pela Lei 628 de 18 de abril de 2005 e da outras providências. O prefeito constitucional do município de Areia, Estado da Paraíba, no uso das atribuições que lhe são conferidas pela Constituição Federal e a Lei Orgânica do município, submete ao Poder Legislativo o presente projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a ajustar os valores das diárias de que trata a Lei nº 475 de 97 e alterado pela Lei 628 de 18 de abril de 2005, passam a vigorar com a majoração constante do anexo único desta lei. Parágrafo 1. O pagamento das referidas diárias será devido apenas a servidores que precisarem pernoitar ou que façam deslocamentos superiores a 100 km de distância de Areia. Caso contrário, o pagamento das despesas efetuadas pelo servidor será feito por meio de ressarcimento. Artigo 2º. Tal alteração cinge-se apenas ao código D6, demais categorias. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, com efeito retroativo a 1º de fevereiro de 2019. Artigo 4º. Revogam-se as disposições em contrário. Gabinete do Prefeito Constitucional do Município de Areia, Estado da Paraíba, 14 de fevereiro de 2019, João Francisco Batista de Albuquerque, Prefeito Constitucional. Justificativa ao Projeto de Lei nº 4 de 2019. Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal, senhores vereadores. Temos a honra de remeter a esta Igreja de Casa de Leis o Projeto de Lei nº 4 de 2019, que reajuste o valor das diárias fixas na Lei 475 de 97, alteradas pela Lei nº 628 de 18 de abril de 2005 e da outras providências. A intenção do Projeto de Lei é garantir condições dignas de trabalho àqueles profissionais que, no interesse da dignidade, precisam pernoitar ou se deslocar desta municipalidade a outras com distância superior a 100 km. Bem como ter condições de ressarcir integralmente os valores gastos com alimentação e demais despesas necessárias com deslocamentos inferiores a 100 km. Trata-se de alteração que visa garantir a valorização do trabalho, importante princípio constitucional que deve ser por esta dignidade enfatizada. Prende-se que os valores de diárias correspondentes às demais categorias não sofreram qualquer alteração. Reitero a Vossa Excelência os meus votos de profundo respeito e admiração a essa Igreja e Câmara Municipal e solicito a aprovação do presente projeto. Prefeitura Municipal de Areia, Estado da Paraíba, 11 de fevereiro de 2019, João Francisco Batista de Albuquerque, Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 5 de 2019 dispõe sobre a denominação da estrada que conduz ao distrito de Mucuquém e Matalinhos. O prefeito constitucional do município de Areia, Estado da Paraíba, no uso das atribuições que lhe são conferidas pela Constituição Federal e a Lei Orgânica do município, submete ao Poder Legislativo o presente projeto de lei. Artigo 1º. Fica denominada Estrada Benjamin Delim da Costa, a estrada que conduz ao distrito de Matalinhos. Esta lei entra em vigor na data de publicação, revogada das disposições em contrário. Gabinete do Prefeito Constitucional do município de Areia, Estado da Paraíba, 18 de fevereiro de 2019, João Francisco Batista de Albuquerque, Prefeito Constitucional. Justificativa ao Projeto de Lei nº 5 de 2019. Excelentíssimo Senhor Presidente, senhores vereadores. O presente Projeto de Lei, requerido originalmente pelo senhor Luiz Francisco de Santos Neto, ora apresentado a Vossas Excelências, tem como objetivo da denominação a estrada que conduz aos distritos de Mucuquém e Matalinhos, Areia e Paraíba. O nome desse pretendar, qual seja, Estrada Benjamin Delim da Costa, justifica-se por tratar-se de pessoa que, embora já falecida há 10 anos, mantém seu nome e reputação inibada. Ademais, é serviço que o discurso foi de suma importância para o ciclo atual da indústria açucareira na região, impulsionando a economia local. Além de empreendedor e, portanto, gerador de emprego e renda, o mesmo é a defensão da natureza. Preservou o nicho de Matalinhos existente no local até os dias atuais, respeitando a fauna e a flora nativas, motivos pelos quais justifica-se tal homenagem e memórias.
Projeto de lei municipal número 6/2019 autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder o piso salarial nacional aos agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias, nos termos do artigo 1º da Lei Federal número 13.708, de 14 de agosto de 2018, que alterou o dispositivo da Lei Federal número 11.350, de 5 de outubro de 2006. O prefeito constitucional do município de Areia, Estado da Paraíba, no uso das atribuições que lhe confere lei, apresenta o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica autorizado o Poder Executivo Municipal a conceder o piso salarial nacional dos agentes comunitários de saúde e dos agentes de combate à endemia, no valor de R$ 1.550 mensais, obedecido ao seguinte escalonamento. Inciso 1º. R$ 1.250 em 1º de janeiro de 2019. Inciso 2º. R$ 1.400 em 1º de janeiro de 2020. Inciso 3º. R$ 1.550 em 1º de janeiro de 2021. Parágrafo 1. Os valores atrasados desde 1º de janeiro de 2019 serão depositados em folha no mês de abril de 2019. Artigo 2º. A jornada de trabalho tem 40 horas semanais exigidas para garantir o piso salarial previsto nesta lei, será integralmente dedicada às ações e aos serviços de promoção da saúde, de vigilância epidemiológica e ambiental e de combate à endemias em prol das famílias e das comunidades assistidas no âmbito dos respectivos territórios de atuação, e assegurará aos agentes comunitários de saúde e aos agentes de combate às endemias participação nas atividades de planejamento e avaliação de ações, de detalhamento das atividades, de registro de dados e de reuniões de equipe. Artigo 3º. As despesas decorrentes da presente lei terão cobertura de dotações orçamentárias específicas, provenientes de repasses feitos pelo Ministério da Saúde. Artigo 4º. Revogam-se as disposições de contrário. Artigo 5º. A presente lei entra em vigor na data de publicação. Garantia do prefeito municipal de Areia, em 18 de fevereiro de 2019. João Francisco Batista de Albuquerque, prefeito constitucional. Mensagem. Excelentíssimo senhor presidente, ilustríssimos senhores vereadores. É com cumprimentos respeitosos e muito cordiais a Vossa Excelência que retornamos ao recinto deste responsável Poder Legislativo, cumprimentando, outro sim, a distinta dignidade, que me dá demonstração de permanente contribuição para a grandeza do município de Areia, fazendo acompanhar o projeto de lei municipal número 6/2019 da seguinte justificativa. Encaminho o projeto de lei municipal número 6/2019 para análise de vossas senhorias em muito especial regime de urgência, hoje que é matéria de relevante interesse da Secretaria Municipal de Saúde e, sobretudo, de servidores daquela pasta. O presente projeto de lei visa autorizar o repasse dos aumentos escalonados referentes ao piso nacional dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias, nos termos do artigo 1º da Lei Federal nº 13.708, de 14 de agosto de 2018, que alterou o dispositivo da Lei Federal nº 11.350, de 5 de outubro de 2006, em atendimento ao que propõe a Lei Federal nº 12.994, de 17 de junho de 2014, em vigor desde 12 de junho de 2014, cujo evento é a seguinte. Autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder o piso salarial nacional aos agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias, nos termos do artigo 1º da Lei Federal nº 13.708, de 14 de agosto de 2018, que alterou dispositivos da Lei Federal nº 11.350, de 5 de outubro de 2006. O benefício vem, pois, ao encontro dessas duas categorias de profissionais da Secretaria Municipal de Saúde, conforme reza a emenda em o artigo 1º do projeto de lei, os agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias passarão a receber, de forma escalonada, o piso nacional da categoria, com efeitos retroativos a janeiro de 2019. Serão, ao todo, 66 agentes beneficiados. Os valores atrasados desde 1º de janeiro de 2019 serão depositados em folha no exercício do mês de abril de 2019. A Secretaria Municipal de Saúde informou que somente a partir do final do mês de janeiro passado, o município passou a receber recursos financeiros para a cobertura do aumento do piso salarial de 66 agentes, num montante de R$ 83.751, através do Fundo Nacional de Saúde, conforme relação em anexo.
Sem dúvida, trata-se de um importante avanço salarial para os profissionais da Secretaria de Escola de Saúde, porquanto, atualmente, um agente comunitário de saúde é de R$ 1.014,00, com vencimento básico, e o vencimento do agente de combate à endemias é de R$ 1.014,00. O referente projeto de lei também estabelece a jornada de trabalho de 40 horas semanais, com garantia ao recebimento do piso salarial previsto, que deverá ser integralmente dedicada às ações e aos serviços de promoção da saúde, de vigilância epidemiológica e ambiental, e de combate às endemias em prol das famílias e das comunidades assistidas no âmbito dos respectivos territórios de atuação, assegurando ainda aos agentes comunitários de saúde e aos agentes de combate às endemias a participação nas atividades de planejamento e avaliação de ações, de detalhamento das atividades, de registro de dados e de reunião de equipe. Muito nos agradaria se vossos senhores dessem uma atenção especial ao assunto constante das propostas de projeto de lei municipal número 6 de 2019. Estudando a matéria, debatendo para que possam apreciá-lo favoravelmente, beneficiando os profissionais da saúde que lutam pelo bem-estar da população areense. A matéria, devido à exiguidade do tempo, é encaminhada com pedido de especial regime de urgência, com nossas sentidas expulsas, João Francisco Batista de Albuquerque, prefeito constitucional. Encerrando o expediente do dia, agora vamos dar sequência à ordem do dia. Pessoal, primeiro secretário, faça a leitura. Requerimento número 4 de 2019, autor Manilo Nardo da Silva, assunto: solicita construção de parada de ônibus para as comunidades de Xandapia, São Bento, Queimadas e Salgadinho. Requerimento em discussão. Sem discussão. Requerimento em votação. Quem for a favor permaneça sentado, quem for contrário fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 7 de 2019, autor Danilo Nobre da Silva, assunto: solicita a limpeza das barragens localizadas nos circulares e enchem da pia. Requerimento em discussão. Peço a colaboração de todos os vereadores a votar esse requerimento e também faço um apelo pessoalmente ao senhor prefeito, que envie a retroescavadeira, a caçamba, para fazer a limpeza daquela barragem. E apesar do tempo que for limpa, a terra, a lama, os matos já no mato encontram. E como a comunidade de Xandapia é uma comunidade muito seca, necessita dessa limpeza. Foi retirado um mato da barragem de Joselito, mas ainda não fizeram um serviço adequado, deixaram o mato todo no meio da barragem. E a barragem que era até de João Mauro Filho, nem sequer olharam para lá. E eu peço que olhe com bons olhos e olhe com bons olhos esse requerimento e executa. E eu agradeço a todos os vereadores que votaram a pauta. Requerimento em discussão? Sem discussão, requerimento em votação. E por favor, permaneça sentado, quem for contrário, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 2 de 2019, autor Ivan Casimiro dos Santos, assunto: solicita iluminação da estrada que liga a areia ao distrito de Matalina. Requerimento em discussão? Sem discussão, requerimento em votação. E por favor, permaneça sentado. E por contrário, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 3 de 2019, autor Ivan Casimiro dos Santos, assunto: solicita a recuperação do quebra-mola situado em frente ao PSF de Matalina. Requerimento em discussão? Sem discussão. Requerimento em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contrário, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 4 de 2019, autor Ivan Casimiro dos Santos, assunto: solicita máquinas agrícolas, tratores, para o corte de terra das seguintes localidades: Mangabinha, Pirauá, Casa de Pedra, Assentamento Santos Felipe.
Requerimento em discussão. Sem discussão, requerimento em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contrário, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 4/2019, autor Luiz Francisco dos Santos Neto, solicita a recuperação dos quebra-molas na rua João Machado. Boa noite a todos mais uma vez. Eu quero só, como eu disse, eu tenho o maior trauma de pedir conselho e também quebra-molas, quanto que às vezes, por conta da sinalização, acontece acidente, essas coisas, e o pessoal culpa quem pediu quebra-mola. Mas, geralmente, quando se pede quebra-mola, eu vou pela comunidade ou por uma baixa assinada. Então, é um desejo de quem mora naquela rua que os quebra-molas sejam restaurados. Eu estou só fazendo o papel de trazer para casa uma solicitação dos moradores daquela rua. É pedido deles, por conta da velocidade, principalmente as motos, né? Que os carros ainda respeitam, e a moto, o cara passa pelo caminho onde o quebra-mola está com defeito, está mais baixo. Então eles aproveitam ali, a velocidade é enorme e as pessoas pediram. E aí, como os vereadores também estão aqui, toda semana chega um pedido, por conta do excesso de velocidade que está sendo usado dentro da rua, né? Principalmente pelos motoqueiros. Infelizmente, eu já fui um deles, mas a gente tem que dizer, infelizmente, pelo português. Mas é uma solicitação da comunidade. Eu quero que fique bem claro, eu faço só o papel de trazer a demanda e contar com o apoio dos colegas. Boa noite, senhor presidente, amigos vereadores, funcionários dessa casa e papel presente. Eu e irmã com o requerimento do vereador, do presidente Luiz Francisco Santos Neto. E eu creio que o ano passado eu entrava um requerimento meu aqui nessa casa pedindo a restauração dos calçamentos dos quebra-molas da cidade. E por incrível que pareça, veio, eu até citei na época que eu fiz o pedido, veio o ex-vereador Gordo da Batucada, que mora ali na rua João Machado, né? A qual ele falou comigo sobre os quebra-molas que estavam muito baixos, as motos do motoqueiro não estavam respeitando, né? E por conta disso, eu passei a dar uma olhada na cidade em outros quebra-mola e vi que não era só lá, era em outros lugares também. E esse seu requerimento, vereador, eu me mando e quero dizer que lembro também do vereador, ex-vereador Gordo, que ele fez o pedido, acho que há um ano atrás, e eu ia também nessa casa pedindo a restauração desse quebra-mola. Discussão. Sem discussão, o requerimento em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Quem for contrário, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Dando sequência à sessão, agora vamos entrar na ordem dos inscritos. Eu gostaria de chamar o vereador Francisco Santos Júnior para fazer uso da palavra. Boa noite mais uma vez, senhor presidente, amigos vereadores, funcionários dessa casa e papel presente. Quero aqui primeiro agradecer a inúmeras pessoas que me parabenizaram no dia 16, sábado passado, pelo meu aniversário, pelas pessoas me parabenizaram pelo Facebook, WhatsApp, Messenger, seja como nome for, eu agradeço. Se eu não responder ainda, espero que vou responder a todos. E quero também aqui fazer um pedido que é da população. É um requerimento verbal. Não sei se já teve requerimento entrado nessa casa, nessa legislatura, sobre a reforma da Praça do Estadual. Se houve, me perdoe, mas eu estou apenas fortalecendo o pedido ao gestor.
Eu creio que uns 6 a 7 bancos daquela praça estão quebrados. Eu sempre vou falar com a minha esposa, com meus filhos, brincar e namorar com a minha esposa, e vejo também que tem outras pessoas que vão fazer a mesma coisa, como é o senhor Josué, né? Josué, que sempre está lá com a sua esposa, neto, filhos, e ele sempre conversa comigo. E vê que está faltando muita tábua, né? Dos bancos, né? Estão quebrados. A parte onde é o cesto de lixo, perto do banco, o perigo maior do mundo, tiraram esse cesto, mas ficou dois pedaços de pau de ponta para cima, naquela praça também, correndo risco de crianças que andam de bicicleta, que correm, que brincam, cair em cima de um pedaço de pau daquele e acabar morrendo. Né? Pode ser um filho meu ou não, mas é um perigo. Queria pedir que, se possível, desse uma olhadinha naquela praça, um local onde a gente vê, sempre estou lá, muitos turistas chegam para tirar foto, pessoas chegam para tirar foto daquela localidade. Agora estão pintando aqui o colégio estadual também, que eu creio que vai ficar muito bonito, vai ficar bem bacana. Então seria um zelo, né? Há algum tempo atrás fizeram uma festa, né? Bem bacana, que eu creio que foi os filhos e apaixonados por areia, né? Mas a gente tem que lembrar da cidade da gente, não apenas no momento festivo, não apenas no tempo de festa, mas em todo o tempo, né? Dê uma olhadinha naquela praça, que ali é um lazer para as crianças, para as pessoas que moram ali, né? Pela tranquilidade, pela planície, pelo espaço físico que tem para as crianças, tanto brincar de bola, de bicicleta, de correr e outras coisas, né? Quero também aqui agradecer ao amigo Hélio, que eu fiz um pedido também há alguns dias atrás, sobre o lixo lá no Mutirão, que estava perto da casa de Tonho, né? E ele ligou para mim hoje dizendo que tinha retirado e me solicitou amanhã lá também para ajudar ele a resolver um probleminha. Agradeço pela sua gentileza, pela sua preocupação, tá certo? Pela paz. Viu? Deus abençoe a todos e uma boa noite. Na sequência, estava escrito o vereador João Carlos do Atimento e, por fim, estava também escrito isso. Eu quero aqui saudar aqui o pessoal, a gente e eles estão aqui presentes hoje, inclusive eles me protocolaram pela manhã um requerimento, por até a minha casa, minha residência mesmo, e me entregaram pessoalmente. Solicitando algumas demandas que eles acham e, pelo que tudo indica, tem direito. Aí existe uma legislação municipal, nós vamos sentar para ver como a gente chega no denominador comum e ver se consegue um acordo bom para ambas as partes, é o que a gente vai tentar. Quero dizer aqui também que tem um ofício aqui pronto, vai ser entregue amanhã em nome da Câmara, representando aqui todos os vereadores, cobrando o projeto que reajusta o salário dos professores do magistério do município. Por lei, existem algumas matérias que todo ano, religiosamente, tem que chegar no mês de janeiro. É o reajuste dos servidores, é o reajuste dos professores, o reajuste também nos agentes de endemias, essas leis têm que passar por aqui, mesmo sendo uma lei federal, mas tem que passar aqui. Eu mesmo também estava pendente dessa lei do reajuste dos servidores. A Câmara também estava com pendência. Então, estou enviando à Secretaria de Educação amanhã um ofício solicitando dela o reenvio. Aliás, o envio desse projeto para cá dos professores e, pelo que reza a lei, já está atrasado, porque é para vir no mês de janeiro, mas toda hora que chegar é bem-vindo, até porque esse projeto chega retroagindo, se eu não estiver enganado, 1º de janeiro. Sempre chega dessa forma. Então, que venha, que se chegue a um denominador comum, chegue a alguma coisa, que não pode não chegar a nada, né?
tem que chegar no mínimo para essa casa uma satisfação. Ó, não está indo por conta disso. Foi por conta disso. E uma, não é uma justificativa qualquer, não. Tem que ser uma justificativa que realmente haja convencimento. Então, eu como presidente da casa, eu não poderia deixar passar em branco e não cobrar. Então, estou cobrando. E, aliás, cobrando em nome de vocês todos também. Eu acho que todo mundo aqui é vereador, inclusive, se quiserem assinar também o ofício, se o vereador quiser assinar, é só passar aqui pela manhã e assinar, subscrevendo esse ofício. Tá certo? O mais era isso, e desejar uma boa noite a todos e declarar em nome de Deus encerrada esta sessão.